Cara, essa é a vida de mochileiros, de pessoas que realmente não podem alugar um carro, não podem pagar um táxi. Então a gente tem que fazer isso. Ficar andando na rua aqui carregando mala, nesse sol, tentando achar o endereço do hotel. Mas tamo aí, hoje já tá no final da tarde, já vamos descansar e amanhã tem mais passeios. Tá chororó. Todos os cantos têm arte. Isso aqui é uma das salas só. Nós estamos aqui na fila agora para entrar na Basílica de São Pedro. É muita gente, são meio-dia, tá bem quente. Ela é uma mocop que não avisa que tá filmando, daí a gente fica no cara de burro. É, o Denilson achou que a gente tava tirando foto. A fila tá aqui, ó. Tá aqui, nós aqui, estamos no começo da fila, tá, olha lá. Ó, lá, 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 até chegar na Basílica. Mas tudo bem, tempo é uma coisa que a gente tem de sobra hoje. Então essa aqui é a Piazza São Pedro. Vai ficar admirando aqui a grandiosidade de tudo isso enquanto a gente espera para entrar. Estamos agora dentro da Basílica, uma ponta aqui. O que nos impressiona é o tamanho e a arte que tem em todo quanto é lugar, novamente. Olha só o teto.
Nós já estamos do outro lado aqui da Basílica. Essa aqui é a parte central. Embaixo a gente tem o túmulo de São Pedro. Alguns restos não fazem foi descoberto, né? O túmulo de São Pedro. E aqui é onde o Papa reza a missa. Então tem a missa aqui dentro da Basílica. A gente é muito grande. E é muita gente. Infelizmente, nós temos mais coisas para ver hoje ainda. Daqui a pouco nós vamos sentar. Fronte a te l'ennesima salita, un po' ti senti sola, nessuno che ti possa ascoltare, che divida con te i tuoi guai. Galera, stiamo qui agora no Coliseu. È molto grande, di longe di software, sto vendo cose immense, è molto bonito. Andiamo a guardare. Muito legal, vale a pena. Agora estamos aqui na parte de baixo. Coliseu. Tem duas áreas que a gente pode visitar, uma lá em cima, que é onde a gente estava, e agora a gente está aqui embaixo. Ali no meio não se pode entrar. Segui il tuo destino, perché tutto il dolore che hai dentro non potrà mai cancellare il tuo cammino.
cammino, allora scoprirai che la storia di ogni nostro minuto appartiene soltanto a noi. Ma se ancora resterai persa senza una ragione in un mare di perché, mas olhem a quantidade de gente aqui. Não dá para ir muito ali, em fila, foto fica complicado de tirar. O importante é estar aqui. Agora a gente vai jogar a nossa moedinha lá, como diz a tradição, pra gente voltar aqui. Claro que a gente vai jogar uma moeda de real. Joga sua moedinha. Tchau, 10 centavos. Olha, de real, hein? Eba, vamos voltar, galera. La testa un'emozione, l'orgoglio che ti piglia. Olha que engraçado, a gente tá sentado aqui numa ruazinha, uma galera passando, e daqui a pouco aparece assim um carro, do nada, ó, Denilson, um carro do nada, no meio do povo, e continua andando, normalmente, o povo continua. Agora pula a polícia. Ó, galera, tá aqui, ó, na sala antes do café. Tudo muito bonito. Bem um ar de hotel europeu. Esse hotel foi indicado pelo nosso amigo, que disse assim pra nós: não, vocês querem um hotel só pra dormir? É só pra dormir, hein? Tá bem tranquilo. Do lado da estação. E esse é o hotel pra dormir do meu amigo chiquérrimo. Imagine os hotéis que ele vai pra curtir.